Pessoal, vai lá. Ouço Deus no murmúrio das águas dos rios. Ouço Deus no esplendor que a alvorada traduz. Ouço Deus no cantar matinais dos pardais. Ouço Deus no lamento de pobres mortais. Conheci essa? Não. Autor desconhecido. Ah, é? Vejo Deus nas manhãs que envolve as lembranças. Vejo Deus no esplendor que a alvorada traduz. Ouço Deus no cantar matinais dos pardais. Ouço Deus no lamento de pobres mortais. Cara, é tudo igual, né? Todo mortal é tudo igual. Ah, sim. Tudo. Sim, a gente só veste fantasia diferente. Exatamente, é. Rapaz. Mas eu adoro cada fantasia diferente, eu quero descobrir mais e mais. Às vezes eu tô tocando, que nem essa semana eu tava querendo te falar de onde eu fui em Campinas com meu filho, aí eu vi aquele povo, mas de uma vida totalmente diferente, sabe? Mas aí você olha, ele tá com uma calça, um tênis, é tudo coisa cara, mas é tudo a mesma coisa. Tudo meros mortais, né? Eu sempre lembro assim, eu acho que você, todo mundo, né, come, veio de um pai e de uma mãe, vai no banheiro, dorme, ri, chora, né? No fim. É. Ouço Deus no lamento dos pobres mortais. Não tem jeito, né? É tudo igual. Escuta, é tudo igual, mas cada um percorreu um caminho diferente. Agora eu quero saber de onde você veio, o que seus pais faziam, onde, qual a cidade que você nasceu, que você não falou nada disso ainda. Bom, eu nasci no ABC Paulista, né? É? É, eu no sou... tempo que ABC tinha alguma coisa rural ainda? Eu tinha. É. Tem um senhor lá que não tem mais esse senhor, doou pro meu pai uma terra como essa aqui, ó. No final do Jardim Zaira, lá em Mauá. E meu pai plantava cana. Mauá? Mauá. Eu nasci em Mauá, na cidade de Mauá, no ABC Paulista. É, de 13 irmãos, eu sou o mais novo. 13? É. A maioria deles são nascidos em Minas. Uh-huh. E meu pai migrou de lá pra cá com a minha mãe. Mas por causa da indústria automobilística? Já não, não é? Né? Não, meu pai era lenhador. Até onde eu entendo que eu conheci seu meu pai, era lenhador. Mas ele lenhava no ABC ali? Não. Tinha, ele cortava lenha e... Aí a lenha cortada lá em cima, tinha que ir jogando de pouco até chegar na beira da estrada para passar um carro lá, uma carroça e pegar. Carroça. É, meu pai era lenhador. Lembra? Chamava-se jogar lenha. Eu ia lá para ajudar a jogar lenha. Eucalipto já era? Acho que era meio que mata virgem. Era mata virgem. Aí meu pai entrava na mata, cortava, picava ela mais ou menos um metro. Fazia aquelas pilhas lá no mar, aí depois a pessoa que ia pegar lá na estrada, o carro não chegava, aí a gente tinha que jogar a lenha. Uhum. Subia lá em cima e jogava aos poucos, jogava lá, depois jogava pra baixo, até chegar lá embaixo na rua. Aí chegava lá embaixo na rua, empilhava ela todinha, tinha um metro, não era esse metro que vem, media. Aquela madeira, meu pai tinha aquilo lá que media na mão, né? Que legal! Era 6 palmos, 7 palmos mais ou menos. Dava um metro. Aí a gente andava com aquela madeirinha, media toda a madeira, o cara comprava uma madeira e levava embora. Escuta, mas de onde que eles vieram em Minas Gerais, seus pais? Você lembra a cidade? Então, eu tenho duas descendências, né? Meu pai era de Tabuleiro do Pomba, perto de Ubá. A minha mãe era de Ubá, né? Ah. E a minha mãe é descendente de português e o meu pai de italiano. Uhum. Então deu uma mistura, se né? Se encontraram no Tabuleiro do Pomba? Se encontraram ali. Os pais, eles são nascidos aqui, né, no Brasil. Mas os meus avós, a avó por parte de mãe era de Portugal e de parte de pai era da Itália. Tá, mas seu pai e sua mãe, onde que se encontraram? Aqui nessa região de Ubá, Paula Cândido ali, Visconde do Rio Branco.
Escuta, e os seus irmãos, os 12 irmãos, o que que eles faziam? Eles ajudavam em casa também? Como é que era a casa? Como que era? É, todo mundo participava, até a gente, que até eu, sempre, o mais novo, né? Parecia que tinha mais privilégios, mas não, tinha que trabalhar Tinha que também, tinha trabalhar. que ajudar, né? Como eu te falei, jogava lenha, enfim, tudo que tinha que fazer, buscava água na bica, a gente tinha uma Ah, bica. buscava água na bica. Não tinha água encanada. Não, não tinha água encanada, não Então tinha. era roça Era mesmo. casa de barro, Era casa que de todo mundo barro. ajudava a fazer, casa de barro mesmo. Aquela Caramba. que você vai lá, e não é ripa, não, é aquelas madeirinhas mesmo do mato. Você Sei. corta, prega ali e tal, aí faz o barro ali no chão da própria terra ali, faz aquele barro, massa com o pé, um vai por dentro e outro por fora e vai Tá. fechando a casa todinha de barro, chãozão batido. Que legal, O cara. fogão era igual esses que eu vejo aí nas suas Nas gravações, filmagens. de barro mesmo. Cobertura da casa era do quê? De telha? Cobertura era de, tinha, a gente tinha a casa de sapé e tinha também a casa de telha mesmo, aquelas telhinhas quadradas, Sei, aquelas antigas. francesa. Mas por que que tinha de saber? Tinha duas casas, então? Tinha várias casas, porque todo mundo ia fazendo a sua ali no terreno que o meu pai ganhou, né? Meus irmãos mais velhos foram Ah, os casando. irmãos mais velhos iam ficando por ali, tá? Todo mundo ia ficando por ali. Além de lenhar, será que seu pai plantava, criava bicho? Plantava, não, ele plantava amendoim, plantava cana, mandioca, Ah. muita coisa assim. E porco, criava porco também, vendia, né? Leite, tinha vaca, tinha tudo, cavalo, tinha Tinha tudo lá. tudo. É, um Mas terreno. você falou o nome do local? No Era. Jardim Zaíra, em Mauá, no ABC Paulista. Já chamava Jardim Zaíra naquele Chamava Jardim tempo. Zaíra, só que hoje o Jardim Zaíra É urbano. é urbano. Aonde era do meu pai, é a garagem de ônibus da Sei. Barão de Mauá. Aham. Era, ali era tudo do meu pai. E pior que ele ganhou de presente. Você vê como é que antigamente Ganhava as terra. pessoas eram mais despegadas, né? O cara, esse doutor Chafi, né? O doutor Chafi doou pro meu pai. A coisa assim, eu não sei a quantidade, mas era de alqueires. Num lugar que hoje um terreno de 300 metros lá custa 200 mil, 300 mil. Ele doou pro meu pai aquilo que era muito grande. E meu pai vendeu assim a troco de banana também. Também porque ele ganhou, né? Ganhou. Passou para um tal de João Leite lá. Mas não tem mais ninguém da família que tá lá nesse lugar. Não tem mais Não ninguém. tem mais. Mais ninguém. Escuta, o que que você fazia além de jogar lenha lá de cima do morro, para lá para baixo? Você brincava? Foi na escola? Brincava, né? E antigamente, o que é legal a gente pensar de antigamente, que hoje, né, tudo dá processo, isso e aquilo, não. Mas primeiro a gente era educado, às vezes, com uma boa chinelada, viu? Você não vai fazer isso e dava uma chinelada. Então a gente tinha medo, tinha umas varinhas de marmelo. Você lembra disso aí, Chico? Não, não tinha lá em casa era chinelo ou cinta, porque eu morava em cidade, Ah, você né? morava na Eu cidade. não sou da roça, eu sou um falso caipira. Meu pai também tirava cinta assim, Mas ai, é, lá vem cintada. você tá lembrando, sabe quem? Ah. Aquele ator lá da Globo, cantor, Almir Sater. Almir Você tá Sater? lembrando com essa barba, com esse chapéu aí, Eu pensei que de você ia óculos. falar Pedro Cardoso. Pedro Pedro Cardoso? Cardoso é um humorista, mas Almir Sater é muito pra mim. E Almir Sater é Não. bonitão. Não é não, você tá mais bonito Pedro que ele. Cardoso, né? Oh, obrigado. Você tá mais bonito que ele, cara. Oh, ganhei o dia. E bom, e aí, você falou que você, além de jogar lenha e apanhar de vários marmelos, o que mais? Conta aí. Brincar, vocês não brincavam? Brincava e brincava muito, né? Eu perdi bastante irmão, né, Chico? Eu perdi um irmão com raio. Eu perdi um irmão atropelado. O ônibus matou o cavalo que ele estava na carroça e matou ele, um ônibus da Barão de Mauá, né? E tinha tudo. Nossa vida foi normal. Eu acho que foi normal a nossa vida, né? Tá, mas o que que se brincava? Eu já perguntei 3 vezes, Você você não não responde. nunca fez aquelas latinhas que você fura ela, põe uma cordinha, põe o pé ali e tal, sai andando. Brincava de Sim. aqueles. Como é que fala? Até de madeira também, se pegava uma madeira aqui, subia, perna de Perna de pau tal. pau, é. Esconde-esconde, joga lata normal, que ele pega lata aqui, joga Amarelinho. lá tal. Você acredita que amarelinho? Eu nunca brinquei de amarelinha, cara. Não, você. Mas Nossa. Pare.
Aquele de jogar a lata, os caras, vai lá, todo mundo, baixa a cabeça, joga a lata e o cara vai buscar e todo mundo vai se esconder. Bate lata, você já jogou? Ah, já bate brincou? Lata, olha que legal. Não, é, desse jeito não. Muito bom. Pra dar o tempo, né, da pessoa se esconder. Que legal. Muito bom. Você tinha irmã? Irmãs? Duas irmãs. E o resto era tudo homem. Muito homem. É, 11 homens. As irmãs ficavam com a mãe assim, e os irmãos ficavam mais pra fora? Era assim, não? Você sabe, Chico, que como eu te disse, né, eu sou o mais novo, meu irmão mais velho tem 83. 83 anos, uh-huh, né? E eu não cheguei a pegar, só ficou um que era 2 anos mais velho, que era o Nicolau, que também, infelizmente, uh-huh, já viajou pro andar de cima. E esse era o que mais a gente brincava, né? Uhum. Armar arapuca, por exemplo. Ah, pegar. Você já armou arapuca? Eu não, porque eu sou muito lerdo. Não, né? Então, mas então. Eu sou mais intelectual. Armar arapuca era muito legal, cara. Você armava à tarde a arapuca e de manhã você podia ir lá que tinha algum que bicho tinha, preso. Bicho, passarinho, bicho. Qualquer bicho. Aí a gente fez um viveiro grande, mais grande, assim. Vamos dizer assim, do tamanho dessa sua cozinha aqui. De um alambrado. De tela, né? De tela. Uma árvore lá dentro. Então os passarinhos que a gente se pegava, a gente ia colocando lá dentro. Aí eles acostumavam, eles queriam voltar, depois a gente abria a portinha, eles saíam, muitos deles voltavam, sabiá, coleirinho, né? E a gente fazia essas traquinagens todas de criança, mas foi uma infância muito boa, uma infância maravilhosa. Que eu hoje vejo, né, meus netos e. Eu não sei se esse progresso todo é tão bom assim, viu? Eu não sei. Eu sempre me pergunto. Se diz que o celular acabou com tudo, está acabando com tudo, né? Com televisão. É, mas eu não acredito que seja o celular, né? Eu acredito que é o modo de vida que a gente escolheu. Assim, os pais se distanciaram dos filhos, né? A educação já foi relegada para a rua, ou para o celular, ou para os professores, né? E Eu convivi com a minha mãe bastante e eu acho que foi muito importante. Imagino o Maricai também, e você deve ter convivido com os pais. E assim, a gente tinha brincadeiras que não eram virtuais. Era mais ligado na natureza, né? Era mais ligado nas coisas presentes, né? Presenciais. Isso faz diferença. Faz diferença. O celular, se a gente não tomar cuidado, a gente se desconecta, né? Do que está acontecendo aí, né? Eu achei interessante agora, a pouco a Mari perguntou para você se você não tinha medo de ficar aqui sozinho. Você falou que não. Você não sente medo de nada. Olha, eu vou te falar. Quando eu... Oh, desculpa, não sou eu que tenho que fazer pergunta, é você. Não, eu adoro quando faço pergunta para mim, porque eu participo também. Quando eu estou com alguém dentro da casa, eu fico muito mais desatento. Mas quando eu estou sozinho, qualquer barulho que faz, eu vou querer interpretar para saber o que é aquele barulho, de onde veio esse barulho, você entendeu? Então a minha mente fica mais atenta, só isso que acontece. Aí quando demora muito para eu entender o que é aquele barulho, uma porta que faz... Aí eu vou falar, será que está ventando? Você entendeu? Mas aí até ficar com medo é uma grande distância, eu fico apreensivo, entendeu? Por que você tem medo? Eu tenho bastante medo. Eu tenho medo. Opa. Quando eu cismo. Tipo, se eu ficar cismando com aquilo, com alguma coisa que eu já vi no passado, aí pronto, aí me dá pavor. Aí eu acendo todas as luzes, principalmente quando você não tá irmão. Você vai confirmar. É, tá vendo? Quando você tá sozinha é pior, sozinha, né? Não, você vê todas as luzes. Então, eu sinto muito medo, principalmente na casa onde eu moro, né? Não sei se acho que é por ela ser muito grande. Ah, a casa grande é muito mais grande. É. Mas eu vou para hotel, eu fico sozinho num quarto. Né? E não rola medo. Não rola medo nenhum. Porque as paredes estão mais próximas ali, né? E parece que tem sempre alguém ali do lado, né? Ah, é? Você já fica mais tranquilo. Mas você é medo do quê? Explica aí, vai. Ô Chico, eu tenho bastante medo de assombração, cara. De verdade. Eu tenho relatos assim, de coisas assim, que às vezes as pessoas chamam você de meio xarope da cabeça, meio louco, sabe? Tem várias coisas que já aconteceu, que eu já vi. Bom, então você
tá intimado a contar pelo menos uma delas, vai. Eu vou contar para você duas. Tem muitas, né? Mas eu vou contar duas. Teve uma época que a gente ia assistir televisão na casa dos outros, logo quando começou a sair a televisão. Uhum, eu lembro. Né? E a gente ia assistir a televisão na casa de um rapaz que chamava-se Lorenzini. Né? Foi eu, meu irmão, o outro irmão, o Laerte, esse que está na foto aí do disco comigo, Laerte, né? E a esposa dele, todo mundo, nós fomos para casa desse Lorenzini assistir televisão. E quando a gente estava voltando, por volta de 11h30, meia-noite mais ou menos, que a gente assistiu um monte de coisa lá, né? E estava voltando para nossa casa, e era uma estrada de terra, e a gente estava indo, e de repente apareceu do nada. Apareceu do nada um cara bem alto, todo de branco, né? E ele me cercou a mim. Nós estávamos numa turma andando assim na estrada de terra, mas ele, essa pessoa que apareceu, cercou a mim. Eu tentei sair fora, ele abriu o braço na minha frente. Os outros viram isso? Não viram. Ninguém viu, né? Não viram. Eu tentei sair para cá, para ele, meu, já achei até que era de verdade aquilo. Ele cercou, eu ia para cá e ele cercava. E resultado, o pessoal que estava junto comigo continuou a andar. E eu desmaiei. Oh. Eu cheguei em casa carregado pelos meus irmãos, que eu desmaiei de tanto pavor que eu fiquei. De medo. Mas eu não sei o que foi aquilo, por que eu estava sendo cercado. Aí passou muitos anos. E aí eu já estava... Eu tinha passado muitos anos, eu não sei o certo quantos anos. Eu estava morando aqui no sul de Minas, trabalhando num parque de diversão. Acho que eu tinha uns 18, 19 anos. E eu rodava com parque de diversão na época, né? Mais uma coisa que você fez na vida. É, eu rodava com parque de diversão. E aí eu saí de Ouro Fino aqui em Minas. E fui para minha casa em Mauá, casa da minha mãe em Mauá. Só quando eu cheguei na casa da minha mãe, estava começando a escurecer. E eu falei, pô, mas eu sei entrar aí, mesmo não tem a chave, não tinha ninguém em casa, na casa da minha mãe não tinha ninguém. Aí eu fui lá, dei um jeito, abri a janela e entrei pra dentro da casa da minha mãe. E a casa estava toda trancada, mas eu entrei pela janela. Aí eu estava cansado, chegando de viagem, falei, ah, vou deitar aqui um pouquinho. Peguei e deitei na cama, na beirada da janela que eu pulei. Cara, e meu pai tinha falecido. Cara, daqui a pouco, parece que eu cochilei, mas não cochilei. Eu vi nos pés, da onde eu estava deitado, um cara assim, tipo mago, como meu pai, grudado nas minhas pernas. Assim, nas duas pernas. Rapaz, eu olhei assim, aí eu dei uma mexida assim, ele mexeu assim, eu olhei, tava só o osso assim, sabe? Rapaz, eu dei um safanão naquilo, que eu não sabia se era meu pai ou o que que era. Eu chacoalhei assim, pulei a janela de novo e fui esperar minha mãe num barzinho. Depois eu contei a história pra eles. Também não sei o que que foi. E tem mais uma também que eu tava vindo, agora essa já é mais tempo também. Eu tava vindo de Suzano, mas eu não morava em Suzano ainda, eu morava em Mauá. Eu tava vindo de Suzano e dirigindo um carro. Daqui a pouco eu olhei no retrovisor do carro, tava ali atrás. Um camarada sentado, mas muito feio. Rapaz, eu encostei o carro assim. Eu já sabia que eu já tinha visto coisa, né? Eu já sabia que aquilo não era normal. Aí encostei o carro e falei pra pessoa que tava comigo, meu, leva o carro aí que eu não consigo mais dirigir. Eu falava, olha aí. Nada. Nada. Só eu que via. Então, essas três coisas. Isso aí me faz ter muito medo de ficar sozinho. A Mari mesmo, por exemplo, quando ela foi pra minha casa, eu sempre falava pra ela, fica à vontade, nossa, vai na frente. É cavaleiro. Vai na frente. Ela pensou que eu era cavaleiro. Nossa, como é cavaleiro? Não tem medo de escuro. Fala pra ele quando chegamos lá, que a luz do quarto tava acesa agora da Bahia. Então, agora há pouco tempo, Chico, ele falou assim, ele foi subir na escada de casa, olhou o nosso quarto assim, a porta aberta, a luz acesa, e a gente tinha acabado de chegar de viagem. Aí ele pegou, parou assim no meio da escada. Então, a luz, eu falei,
Aí eu fui subindo assim, porque. Você nem pensou? Não, nem pensei. Falei assim, ah, o que será que aconteceu? Será que alguém abriu aqui e acendeu a luz, né? Eu falei, amor, você é muito. Medroso. Aí você descobriu que ele era medroso. Não, já descobri do início, quando a gente se conheceu, já tava morando sozinho na casa. Aí a gente chegava e tava tudo escuro. Aí, dando a minha vez, eu falei assim, gente, nossa, que homem cavaleiro. Cavaleiro nada, morre de medo. Boi de piranha, tesouro de boi de piranha. Olha só, que interessante. Então, né? E essas histórias que ele contou, Chico, às vezes eu fico um pouco emocionada também, porque ele já contou pra mim e chorou muito depois. É. Chorou muito, porque ele sentiu aquele pavor daquele momento. Ah, volta a sensação, né? Então, eu sinto que é realmente, aconteceu isso mesmo. Fala, Leon. Então, essas coisas, não pensa que eu tô aqui na sua casa, olho ali e vejo. Não, é uma coisa assim que... Bem, é a mesma sempre. Coisa de ganhar no jogo do bicho. Quando você joga esperando de ganhar, você não ganha. Quando você joga por jogar... E você interpreta isso como um sinal, alguma coisa da sua vida? Não sei, nenhuma interpretação. Nada? Nada. Eu já conversei com pessoas... Já foi em centro espírita? Então, conversei com pessoas que são espíritas. Sempre quando me vê assim, uma pessoa que é bem lá do centro mesmo, que é íntegro lá no centro, eu falo, caramba, você tem uma mediunidade. As pessoas sempre falam isso, né? Uhum. E eu falo, mas eu não entendo o que é isso. Eu não sei se isso é pro bem, se é pro mal, se é só pra me assustar mesmo. Se assusta, né? É. E você, na sua música, né? O que que te move a fazer uma composição? São coisas que acontecem, é momento que você está vivendo, que você traduz em letra de música, como é que é? Então, às vezes é o que está acontecendo com você, por exemplo, de você morar aqui sozinho. Ah, o outro, a história do aí outro. Aí eu venho, conheço a sua história e tal, eu vou lá e faço uma história de um capial, de um camarada que vive no mato. E da sua história, você faz também? Da minha história tem várias. Ah, bom, Tem várias. Mas é sempre... E às vezes não, às vezes a professora não falava de primeiro, vocês vão trazer uma composição. Você era bom de composição. Então, vocês vão trazer uma composição, o que que vocês fizeram no final de semana e tal. E a gente ia lá, ia pensando tal, fazia uma coisa que nem existiu. Né? Ah, esse final de semana é uma coisa que você imaginava que você queria fazer, mas você não tinha feito. Esse final de semana eu fui para casa do meu avô e tal, e de lá ele me levou pro zoológico, e do zoológico foi muito legal, teve um dia de pescaria e tal, e nada daquilo aconteceu, você não saiu do seu bairro lá, você não saiu do mato lá, uhum. Mas você criava uma composição fantasiosa, né? Escuta, quando você era criança, você, já que você está falando de fantasia, né? Você se imaginava adulto, você desejava ser alguma coisa, sonhava com algum... Sonhar. Futuro seu? Sonhava. Como é que era? É uma pergunta. Eu sou o que eu imaginava ser. Jura? Juro. Eu não sou caminhoneiro, eu queria ser caminhoneiro e viajar. Eu não estou viajando com caminhão. É um caminhãozinho. Então, mas é uma coisa muito interessante isso, cara. Aconteceu tudo o que eu imaginava. Em viajar, eu queria viajar. Nós já viajamos muito, cara. Muito, você não faz ideia. Eu conheço o Rio Grande do Sul mais do que gaúcho que mora ali no Rio Grande do Sul. Conheço mas cada é a coisa rua. Da viagem que você está falando, então? É isso? É, eu sonhava em viajar. Mas eu não imaginava que eu ia... Viajar dessa maneira, né? Eu ia aprender a tocar violão, ia cantar. Eu não imaginava isso quando eu era criança. Eu falava, vou pegar um caminhão e viajar. Né? E acabou acontecendo isso. De eu comprar van... De eu comprar ônibus e sair viajando. Um monte de gente comigo. Ônibus? Eu já comprei ônibus, já fiz motorhome, né? Olha, mas e por que você reduziu aí para... Dobrou isso aí, esse carro? É um dobrô. Dobrou, né? Então, um pouco foi necessidade, né? Um pouco foi necessidade. Caiu bastante os meus negócios e a gente vai enxugando, a gente vai... Tudo isso aí é para vender, para comer, para viver e dar risada. E fazer valorizar a caminhada, né? Não pensa que eu estou só feliz de estar aqui com você. Eu já fiquei feliz desde o primeiro dia que nós começamos a conversar, que você me deu atenção. Eu fiquei já todo entusiasmado. Aí você falou para mim, meu, não vai dar, mas vai tentando, quem sabe você consegue. Aí, que legal que você insistiu, né? Eu insisti. É.
Eu catei outro dia e falei, meu, me perdoa de eu estar te enchendo o saco de novo. Mas foi você que falou, insiste que quem sabe dá certo. Mas é mesmo, o Chico falou, insiste aí. O momento que você me chamou lá, eu estava muito desparafusado. Porque lá não você dava. Você explicou mesmo. É. Você falou, vai me lembrando. Vai me lembrando. Eu falo assim para as pessoas, né? Vai me lembrando porque eu não vou lembrar. É só muito que, convite, cara. Só que tem pessoas que deixa para lá, né? É isso que a pessoa, não é o que ela quer realmente. Eu não, era o que eu queria. Está aqui com você. Quando você falou que tocava na rua, eu falei, pô, aí tem uma coisa, né? Eu acho o máximo tocar na rua, porque eu acho que é um lugar, é a praça, sabe? É ali que tem que estar mesmo. Ô Chico, o diferencial de tocar na rua, tocar nas praças, por caixinha, por vender um CDzinho e tal, o cachê é pequenininho, né? Porque é através daquelas vendas que a gente ganha a nossa vida, né? Mas só que tem esse papo de viver. Você sabe que é um camarada, rico, né? Você sabe que é um camarada descer lá do prédio com uma garrafa de café. Falar, eu tava no meu escritório lá em cima, lá ouvindo, você canta muito bem, sua voz é linda. Eu vim trazer café, pão de queijo pra vocês. Porra, não existe dinheiro no mundo, o Chico, que paga. E o contato humano, você tá mais próximo do público, né? Maravilhoso, você não faz ideia, é maravilhoso o cara chegar e falar, eu faço ideia, eu faço. Eu sei. Você tá falando com o público aqui. Com o público. Ó, o cara falar assim pra você, ó, vamos lá pra minha casa, você acha que é uma casinha simples, é uma mansão. Aí também, você tá num outro lugar, o cara fala, meu, eu sou funcionário aí, eu limpo a praça aí, eu sou, você pode e tocar um pouquinho na tardezinha na minha casa, eu vou convidar meus parentes. Aí eu vou lá, aquela casa bem simples, mas bem simplesinha, sabe? Então, cara, é o maior pagamento. Cara, um caminhão de dinheiro ia fazer muita diferença, porque eu ia gastar, não sei o quê, mas não surte aquele mesmo efeito, daquela energia maravilhosa de você me convidar e eu ir lá na sua casa e você fazer aquela comidinha simples, a gente comer junto, sabe? E ao mesmo tempo, daqui a pouco você vai para um outro lugar, mas tem um ricão também que te convida. Aí você olha assim e fala, caramba, tudo igual. Tudo igual. Tudo meros mortais. Não é verdade? Então, cara, a única pessoa que teve um rei na barriga foi Maria, né? Pelo Espírito Santo. Então tem muita gente que tem rei na barriga e é besteira, cara. Coisa mais gostosa do mundo, eu tô falando isso pro povo que vai assistir, coisa mais gostosa do mundo é você viver desapegado, cara. Viver um dia de cada vez, fazer a sua viagem ser linda. Sabe? Nós fomos pro Mato Grosso outro dia, pra Bonito, e foi com dois casais de amigos, e o meu filho com a esposa, e eu também. Nós fomos em 8 pessoas, fomos na minha van, né? Cara, A coisa já começou a acontecer quando a gente já estava sabendo que no outro dia a gente ia viajar juntos, todo mundo junto. Aí peguei o pessoal lá no lugar e nós fomos cantando a viagem inteira. Meu filho dirigia um pouco, eu dirigia um pouco. E aquela alegria toda. Então, é a mesma coisa a vida. Você tem que fazer ela ser legal. É a mesma coisa o cara falar, você tem que casar com a mulher certa. Não, cara, você tem que fazer o seu casamento dar certo. É a mesma coisa a vida. Você tem que fazer a sua vida dar certo. Sabe? É o que eu penso, Chico. Sabe? Porque se você ficar só com os contos de fadas, não existe conto de fadas. Ou você pega e levanta cedo e vai fazer, corre atrás daquilo que você quer, ainda que você ganhe alguma coisa, um cara fala, ah, Chico, estou te dando para você de presente um carro. Mas, meu, não é a mesma coisa. Ele não vai te dar outro, ele não vai fazer as revisões para você, ele não vai ajudar você a cuidar daquele carro, então é você. Às vezes, por isso que muitas vezes as pessoas ganham uma oportunidade, um presente, e não sabem aproveitar daquela oportunidade. É o percurso. Sempre é o percurso. É o percurso, fazer valer a pena todos os dias. Escuta, a pergunta do outro vídeo lá, né, do outro bloco. Já te convidaram para ser pastor? Então, pastor, eu vou ser sincero, já falaram que eu deveria ser, mas não convidaram para ser pastor. Mas várias pessoas falam, caramba, você deveria, tem um perfil, né? Você deveria ser pastor lá do Universal, se aliar com o Edir Macedo, o Valdemiro, lá, aqueles caras famosos lá, né? Não, não é meu forte. Mas agora, convites para ser já teve político, mais, teve demais. Mais. Pelo dinheiro, eu não quero. Se eu fosse
pegar aquela oportunidade seria para realmente ser um cara do bem, uma pessoa do bem. O que você faria, você sendo secretário da cultura? Você acha que daria para você fazer alguma coisa se tivesse a liberdade de usar o dinheiro do seu jeito? Ah, eu acho que eu faria. Você acha que dá? Eu acho que eu faria muita coisa, né? Mas não é o meu perfil. Uhum. Meu perfil, eu acho que nem é fazer show grande. Meu perfil sempre foi cantar embaixo de um pé de árvore. Porque nós fomos fazer um show grande agora, recentemente, na cidade de Virginópolis, Minas Gerais. É, da Coprov. Secretaria dos Produtores Rurais, lá, tal. Beleza. Aí eu pedi um cachê bem alto, né? Para eles recusarem. Não, não foi para eles recusarem, né? Eu calculei a distância, eu falei, eu vou estar chegando da Bahia, vou estar meio cansado. Ah, você estava voltando da Bahia. Aí, rapaz, eu pedi um valor, aí no outro dia a moça ligou, ah, colocou aquele, bom dia, bem grande no celular, foi aprovado, tal. O pessoal daqui gosta muito de você. Eu falei, poxa, eu vou ter que fazer. Então, era um show grande e tal, né? Que eu tive que levar vários músicos tal, e tudo mais. Fiz com o maior prazer, fiz o meu melhor lá em Virginópolis, mas não é o meu forte. Uhum. Não é o meu forte, cara. Essa mulher ficou travada na frente do palco, ela ficou assim o tempo todo na frente do palco. Ela também não gosta de grandiosidade. Então, não, mas não, o legal é fazer mesmo. Simplesinho. Sabe? E vem pessoas de todo nível social conversar com a gente na praça. E eu sei, pergunta pra ela, como que eu sei levar os moradores de rua? Tem um som bagunceiro, verdade, aquilo. Mas eu já chego, eu pego na mão deles todo, falo, posso tocar um pouquinho aí pra vocês? É porque é casa deles, né? É, eu falo, vocês não vão brigar comigo e tal? Eu vou fazer uma musiquinha, posso fazer? Ó, tô com meu violão aqui, posso fazer uma musiquinha pra vocês? Ô, mano, pode fazer, ó, fica tranquilo, conta com a gente aí. Não sei. Senta na minha frente, os moradores de rua. Uhum. Então, cara, como é que fala? É, levando paz, levando alegria, sabe? No Brasil inteiro eu faço isso. Legal. Graças a Deus. Leon, posso pedir licença para você, se Maricar concordar também? Vamos falar um pouquinho da sua vida? Ixi! Não, só falar onde você nasceu, família. Ah, sim, tá. Senta lá. Eu vou dar uma resumida. Dá, então senta na cadeira ali, uhum. Senta no sofá, por favor. Eu nasci em Taquaritinga. Taquaritinga é... São Paulo? É São Paulo. São Paulo. Acho que é município de Araraquara. Uhum. Nasci em Taquaritinga, minha mãe é de Fukushima, veio com 21 anos. Sua mãe meu pai de Fukushima? É nascido em Linz. Aham. Uhum. Esqueci o nome da cidadezinha que meu irmão sempre fala. Então sua mãe é japonesa mesmo? Japonesa mesmo. Ela veio com 21 anos pra cá. Veio naquele navio que morreu várias pessoas lá do Japão pra cá. É? É. Ela te conta sobre isso? Ela tinha umas histórias bem tristes de Segunda Guerra Mundial, como foi depois, que durante o ano inteiro ela e os vários irmãos que ela tinha, 6 irmãos, a mãe dividia o ovo no meio para 2 filhos comerem. Então chegar ao final do ano, que é, eles não fazem aquela comemoração do Natal, mas faz a virada do ano. E aí ela recebia um ovo inteiro e todos os irmãos. Eles ficavam maravilhados de olhar uma gema inteira. Podia comer uma inteira. Podia comer uma inteira. Aí ela sempre me dizia assim... Isso no Brasil ou lá no Japão? No Japão. No Japão, antes de vir. Pós-guerra. Então era no pós-guerra que ela veio. Sim. Ah. Aí ela comentava muito assim pra mim. Mari, hoje ninguém dá muito valor. Hoje panetone tem... o ano inteiro, refrigerante o ano inteiro. Você lembra quando você era criança, refrigerante, você fazia um furinho na tampinha pra beber devagarzinho? Sim. Então, hoje tem as pessoas... Fartura, né? Até um ovo naquela época, ela falou, Marina, um ovo inteiro pra mim era uma alegria tão grande, era uma vez por ano. Vocês falavam só japonês em casa no começo? Falava, porque minha mãe queria manter a gente falar em japonês. A gente ia para a escola japonesa antes de ir para a escola brasileira. Já ia com os primos, prima, ia juntinho assim, de São Miguel, que eu lembro, ia para lá, para Itaim, que era demorado. Mas naquela época tinha mas você estava em São Paulo, então? Já estava em São Miguel. Ah, tá certo. Quer dizer, na grande São Paulo. É, aí, eu né? tinha o quê? Uns 5, 6 anos quando fui morar em São Miguel Paulista. Você falou desse navio que morreu muita gente, por que que teria sido porque isso? Da... Alguma doença? Doenças, e aí acaba jogando no mar, né? Os mortos, que era uma coisa bem triste. Uh-huh.
Que sua mãe conta do Japão lá, assim? Ela saiu com 21, né? Assim, 21 anos. Saiu ah, adulta, tem né? histórias muito tristes, porque o pai dela era alcoólatra, né? Ah, tá. Então ela, sendo a mais velha, sempre ela dá um jeitinho pra ter que buscar o pai num bar, num izakaya, né? Que fala no Japão. Izakaya. E ela trazia ele nas costas, ou então, com uma bicicleta. Então, ela tinha uma história muito triste. Quando a mãe e o pai resolveram vir pro Brasil, ela falou, ai, eu quero ir, porque eu encontro tio e tia. Fala assim, seu pai, como é que tá? Então, ela tinha, de infância, ela tinha uma coisa muito triste, né? Uhum. E ela achou, assim, eles vieram com uma esperança muito grande do Japão. Achando que aqui eles iam trabalhar no cafezal. 2, 3 anos eles iam ficar bem e voltavam pro Japão. Ah, sempre com aquela isso. ideia de voltar pro Japão, é, né? Não foi isso, né? Foi bem diferente, a história é bem... Ah, então, e se você não perguntar, eu não... Não, eu vou perguntar, então, assim... Não sou que nem meu marido. Você falou que você já... Vocês foram pra Grande São Paulo, né? Sim. Quando você era jovem, porque você nasceu em Taquaritinga. Sim. E o que você lembra desse lugar lá em... Na Grande São Paulo. Era São Miguel, né? São Miguel. São Miguel. Eu lembro da escola que eu fui o primeiro dia. Que pra mim foi muito triste, porque eu tava com 6 anos e eu não sabia falar muito bem o português, porque eu convivia com meus primos e com os meus tios. Ela não deixava muito brincar com as crianças brasileiras, assim, né? Sei. Que eu era brasileira. Pra não acostumar muito, né? É. Que achava que ia te levar pro Japão, de repente. Ela foi soltando aos poucos depois que eu comecei a entrar na escola brasileira. Ah. E aí é que nem você falou que as crianças... Eu cheguei a fazer... xixi na sala, porque aconteceu eu não sabia com falar. Você falei, também? Eu falei, ai meu Deus, como é que eu vou falar? Como é que eu vou falar? E eu tava na carteira assim, as meninas. Aí eu peguei até uma folha de papel, joinha assim, e falei, ai gente, comecei a chorar. Pra disfarçar. Uma coisa assim, travou assim, porque você fica num lugar que você não, né? Cheio de brasileiros. Eu sempre tava rodeada com primas, primos, né? E aí ela me deu um lencinho, que até hoje eu tenho essa mania, viu, Chico? Ela falou assim, Mari, você vai pra escola, leve esse lencinho, que é muito feio. Você espirrar e tem um lencinho sempre na mão. Até hoje eu ando com esse mesmo, você contou agora, meu amor. É, porque aí segura. Eu chorava na escola, lembrava da minha mãe, olhava pro lenço e falava que era minha mãe. Mas tem essas historinhas, assim, mas só que... Ô, Mari, tem muita história, aliás, né? Ô Mari, você se sente brasileira totalmente? Sinto. Sente? Sinto. Tanto que eu falei pro meu esposo, né? Ele falou assim, vamos viajar pra Bélgica, lá na casa do Paulinho. Eu falei assim, sim, tenho vontade de conhecer Itália, Portugal, Bélgica, França, né? Mas ir pro Japão... Não Japão não tem conexão. Só porque eu trabalhei durante muitos anos, trabalho ainda no salão, e eu vi muitos clientes voltarem de Japão, ou ouvirem falar assim, olha... Contando as histórias, né? Foi pro Japão trabalhar, ganhou dinheiro, mas ficou depressivo, sabe? Umas histórias bem assim... Aí eu... Porque são discriminados, né? Os decassegues, né? Sim. É. Muito. Uhum. De escutar essas histórias, você já ficou Eu já... vida. Aí eu até falei pro meu esposo, um lugar é Portugal, Itália, porque aí a linguagem é mais... É, né? Parecida com a nossa. Mas não é tanto, né? Tem umas palavras bem... A gente acha que é, mas não é. Aí eu falei França, porque né, eu tenho uma afinidade assim. Mas assim, do Japão... Ai, me desculpa, meus primos que moram lá, assim. Né? Mas eu não tenho essa... Primo de família que ficou lá que mesmo, que ficou né? lá, que construiu a vida pra lá, já tem casa, tem filhos. E você conversa com eles? Converso, pelo WhatsApp e converso. Mas você escreve hiragana, katakana, não? Eu escrevia hiragana. Hiragana. Até pouco tempo no WhatsApp eu tinha as letras em hiragana. É. Mas aí eu tenho um tio que eu tenho adoração, era cunhado do meu pai, né? Era casado com a irmã dele. Ele escrevia em japonês com kanji hiragana. Porque eu escrevia em hiragana e ele achou achava que eu... você ia entender os kanji. Aí eu falava assim, agora ficou difícil, vou ter que passar pra minha tia porque eu não tô entendendo. Aí eu comecei a escrever em português pra ele, porque eu falei, não dá pra mim ler. Ah. Porque eu não atingi o estágio, porque tem que ter o hiragana, katakana e o kanji pra você ler um livro e tal, você tem que ter... E aí eu aprendi só até os 5, 6 anos, não deu pra... Escuta. Só aprendi o hiragana. E nesses tradutores que tem, né? Tem, no Google tem um tradutor, né? Sim. Se você colocar um kanji, ele dá vários significados, né? Aí você não sabe qual é. Então, mas quando você vai construir uma frase no Google, fica estranho. Uhum. Fica bem estranho. É. Parece que fica uma coisa artificial. Fria. É, isso mesmo. Perde a essência do... Não sei, eu sinto isso. Legal. Então, aí você falou que estava na escola japonesa, né? Uhum. E aí você pulou para a brasileira, né? Uhum. E aí, você quando criança, né? Como é que era com seus irmãos? Brincava com eles? Você brincava com as crianças brasileiras também? Brincava, mas muito pouco.
sempre assim monitorada por eles, né? E... para ver se não tava aprendendo mal. Mas eu gostava, uma coisa que eu lembro até hoje da minha mãe, ela fazia uns saquinhos com arroz, costurava e dava 3 saquinhos e fazia aquela brincadeira. Sei, eu lembro saquinho. Até hoje de ter coordenação. Isso eu tenho bastante na lembrança. E então, outras brincadeiras vocês tinham também? Era mais entre vocês? Entre nós, primos e primas, sim. Primas, tá. Vocês assistiam, rádio, televisão, não? Então, é como o Leon mesmo disse, meu esposo, que a televisão era muito rara, né? Ter ia na casa de vizinho. Ia na casa de vizinho pra poder assistir. É. Não tinha programa japonês naquela época, né? Tinha. Já depois. Depois, na Record, eu acho. É, tinha da Suzana, que era Imagens do Japão. Imagens do Japão, eu lembro desse aí. Nossa, a minha família gostava muito. Era um programa de auditório, sim, que apresentava os cantores. Cantores, né? Isso. Porque o japonês é diferente do brasileiro nessa parte. O brasileiro gosta de dançar, né? Samba e tal. O japonês gosta de cantar. Uhum. É diferente, né? Cultura diferente. Não é à toa que é karaokê, né? É. Oi? E ela canta em japonês. Então, eu acho que a gente podia encerrar isso aqui depois, né? Uhum. Vocês cantando os dois juntos, por favor. Eu ia adorar. Se você se sentir à vontade para cantar, eu gostaria. Muito legal. Então, quando você... Vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pro Leon. Quando você era criança, você conseguia imaginar a sua vida de adulta? Não. Não? Não. O que eu gostava muito, sabe, Chico, que eu falo até pro meu esposo hoje... Eu deitava assim no chão e tinha aqueles buraquinhos de formiga e ficava ali o dia inteiro pondo uma coisa, pondo outra. Isso era. Minha mãe tinha até uma coisa comigo, mas que coisa, tem que ficar olhando formiga. Eu adorava fazer isso. Então, o dia inteiro. Elas carregando as coisinhas. É, e eu colocando uma comidinha, outra. Peraí, dia inteiro? Quando eu era criança. Ah, você brincava sozinha então? Sim. Olha que legal. Eu também brincava sozinha. É, eu achava normal. Então. É porque eu sou mais velha, né? O outro era menino. Ah, você era mais velha, tá. Que legal. E aí, né? Quando que você descobriu, assim, o que, que você ia fazer? Não sei se você fez outras coisas antes de trabalhar com o que você trabalha hoje. Ah, não. Eu fui dona de casa. Foi dona de casa, é. E aí eu fiquei viúva, fui obrigada a fazer alguma coisa. Aí minha mãe chegou pra mim e falou assim, Mari, já que você tem 2 filhos e não tem uma profissão, faça um curso de cabelo. E eu não gosto de cabelo, não sei o que fazer no cabelo. Mari, mas é a melhor coisa, porque você pode ter uma garagenzinha na sua casa, pode trabalhar e cuidar dos seus filhos. É. Ah, e foi o que eu fiz, mas fui meio que obrigada, porque não gostava de cortar cabelo. E aí uma amiga minha, que é a dona do salão que eu trabalho até hoje, ela um dia falou assim, Mari, eu vejo que você não gosta muito de fazer cabelo, eu vejo que você gosta de fazer sobrancelha, você pegou o jeito, faça uma micropigmentação. Aí eu falei, ai, mas eu sou meio assim com sangue. Ela falou, não, mas é muito pouco, é. E aí eu acabei me encontrando nessa profissão de micropigmentadora. Micropigmentação, você tira tudo, arranca o pelo e aí você faço pinta. Quase uma tatuagem. Uma tatuagem, isso. Ah, tá. É o seu trabalho hoje. Sim. Mas muito pouco, porque agora eu me dedico os 20 dias do meu mês com meu marido. É, um terço é pra e você. E que eu acho muito, muito bom, porque é que nem eu te falei. A gente vai numa praça, eu sei que tem que vender, porque ele tá trabalhando, ele tá cantando todo momento. É 1 minuto de descanso, ele tá cantando outra música e eu que tô ali. E eu tenho que fazer o negócio virar. Como é que você faz? Você aborda as pessoas? Eu... dou uma olhada geral e eu percebo as pessoas que estão interessando olhando de longe. Eu levanto o pendrive, bom dia, e vou me aproximando, vou hipnotizando. Ela já tem uma performance para fazer. Aprendeu, é assim que né? Eu faço. E é que nem eu te falei, se eu encontrar senhoras, idosas, senhores, como você já vai falei, pai um e mãe, tempo, né? Mas eu quero gastar mais um tempinho só para dar uma atenção, para dar um abracinho. Nossa, quantas anos ela tem? Ai, que lindo! Ah, você que pergunta, sim, então. Ah, sim. Que legal. E aí é uma troca, né? Uhum. É uma troca e eu preciso disso. Até o filho dele falou esses dias, a Mari precisa disso, né, amor? Uhum. Precisa desse contato com pessoas. Que legal, com que pessoas. Bom. Eu vejo que você, pelo que você conta, você faz de boa, né? Então, como é que é pra você estar falando de pessoas de idade, né? Eu fico muito emocionado quando eu vejo crianças.
Também! Tem que nem com os vocês netos também? Dele me chamam assim Gente, de Mário. Eu falo, mas o que, que essas crianças estão vendo no meu trabalho? Como é que é com vocês? Conta é aí. Uma gracinha, porque ele. Nossa, se você quiser entrar lá, criança, senta lá agora você, Leon. Quando ele vê crianças também. É. Ele brinca com essas crianças, não né? É uma delícia, ah, gente. Ah, é, sim. E aí, mas daí você conversa com as crianças também? É, meu. É, passou uma criança, de início, vem. Eu vou cantar uma musiquinha pra essa criancinha, porque eu tenho meus netos, né? É. Bate aquela saudade. Aí começa lá, bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Aí a criança vem se aproximando e passa a ser neto da gente mesmo. Sim. Passa a ser filho, neto, não tem jeito. É uma coisa muito natural, Chico. E você tem, então, músicas pra criança? Eu canto umas 3, 4, acho que umas 5 músicas pra criança. Quando você vê que tem criança Quando na eu plateia, vejo que tem criança. É. Eu fui contratado... É, a gente foi contratado na cidade de Palhoça, em Santa Catarina, porque tinha um cara de longe olhando e eu tava cantando meu normal, meu sertanejo raiz, Zé Rico, que eu canto muita música do Zé Rico, e passou uma criancinha com a mãe, meio que chorando, meio que... aí eu comecei, né, a cantar, meu pintinho amarelinho, aí aquele cara que tava de longe... A criança parou de chorar e puxou a mãe dela, ficou olhando assim pra mim cantar e fazia assim com o dedinho, né? Que é o pintinho bicano? É, beleza. Mas aquilo ali foi só um gatilho. Aquele cara que tava lá era um cara que fazia uma festa muito grande e ele falou que me contratou pra fazer na guarda do Cubatão lá em Florianópolis essa festa muito grande, porque eu fiz aquela brincadeira com a criança. Eu fiz sem pensar em nada. É. E ele me arranjou um show gigante pra fazer lá em Palhoça, Santa Catarina. O Leonel, o nome dele é Leonel. Foi por causa disso, de eu ter brincado com a criança. Né? Ele tava de longe e às vezes, cara, a gente não percebe, mas todo mundo tá te observando, Chico. Eu tava lá em casa te observando. Não, é verdade. As pessoas muitas vezes perdem a oportunidade porque não conseguem enxergar isso, que tem gente observando. Eu costumo falar também, Chico, que tem empresários que têm muito dinheiro, ele tem vontade de sair, encontrar alguém que mereça ele dar 50 mil, 10 Verdade, mil, é. Mil reais. É. Mas às vezes ele não encontra. Ele anda o dia inteiro querendo dar dinheiro e não encontra quem mereça. Querendo dar mesmo de presente, não é povo cara para trabalhar e pagar, não. Ele quer dar o dinheiro, ele quer patrocinar alguma coisa, mas ele não acha. E quando ele acha, ele vê o Leão Guerreiro, o violeiro, fala, eu vou patrocinar esse Leão Guerreiro, né? Que já aconteceu muito comigo. Aí o cara que é patrocinado, que ganhou aquela oportunidade, ele joga fora. Ele relaxa, ele não chega no horário. Entendeu? É a coisa muito boa até você não ter. Depois que você tem, vira nada. Né? Então tem que tomar bastante cuidado, viu? Com esse tipo de coisa também. Ô Leon e Mari, vamos cantar música? Vocês preferem ficar de pé? Porque às vezes não. Sair a voz, não sei. Cantar só um trechinho aqui, ela vai cantar um trechinho. Que trechinho? Só a primeira parte do tom. A primeira parte? Thank you.
Ai, Shiteru. Rotão. Eu só entendi Hanai e Kokoro, mas eu fiquei emocionado. Ai, mas é a sua energia, a sua alegria. Gente, você tem que cantar junto com ele mais vezes. Meu. Não é bom. Né? Eu não sei o que você estava cantando, mas eu fiquei alegre. Eu nem sei o que está falando ali. Sim. Ô, Chico. Você perguntou da fase dela de criança. Eu gostaria que você fizesse uma pergunta agora em relação a esses quase 3 anos junto comigo. Não, você. Bola uma pergunta aí e faz pra ela. Em relação aos 3 anos? Viajar, cantar. O que... Não, mas primeiro eu quero que você me fale o que é essa letra. Ela fala do quê? Ah, é do Nagabushi Tsuyoshi. Fala da libélula. E ele se identifica com ela em Tóquio. Ai... Parece às vezes um bobo, tem a tradução lá, mas é assim, é meio ela é tipo quase um rock japonês, sabe? Bem antigo, já tem uns mais de 30 anos essa música. Mas é a história do quê? Do Malibelo? Dele, não, do comportamento dele. Ele, então, normalmente todo japonês fala que não tem uma tradução certa para essa letra. Já escutei várias vezes. É chamada Tombo. Por que que essa música chama Tombo Libela, que é uma libelo? E associa com o comportamento dele. Uhum. E de vez em quando ele menciona essa libélula. Então é muito poético e livre para a pessoa isso, imaginar. É isso mesmo. Bom, então eu captei, porque eu fiquei emocionado e alegre. É como um quadro. É isso aí, cada um sente do seu jeito, né? Então, já que ele perguntou, né, dos 3 anos que vocês estão juntos, o que aconteceu dentro de você? Você era uma florzinha em botão que está florescendo? Pode falar. Eu posso dizer que toda vez que eu via meu esposo, eu tinha uma alegria grande, assim. Que lindo. Um fascínio, uma paixão, assim, uma coisa deslumbrante que eu tinha por ele. E quando ele falou comigo no Face a primeira vez, no Mestre, eu falei, ah, esse homem tá falando comigo. Só que ela tinha uma ideia, né? Que ele ia chegar só de camarote, tá? Não ia vender pendrive com prazo. Você imaginava isso? Não. Não. Brincadeira, brincadeira. Não, mas imaginava, eu acho, mas... Sagitário é muito positivo, né? Então você não interessa, toma aí porque deve é. Tem sempre o lado bom mesmo. Isso, legal. Né? E você passa isso, é muito bonito. A gente, cara, nesses 3 anos, né? Ela já respondeu que se encantou comigo, tá? Uhum. Né? A gente tá vivendo muito bem, cara. A gente come bem todos os dias, a gente dá risada todos os dias. Briga de vez em quando. De vez em quando tem uma encrenquinha, né? Outro dia passou uma menina lá na praça, lá daquelas bem corpuda, né? E eu. Corpuda. E eu vivendo. Passou assim pra lá. Eu tô cantando ali na minha, mas não olhei pra nada. Você tá olhando pro infinito, né? Daqui a pouco ela tava por trás de mim, ela pulou e fez assim. Mas nada disso, eu nem mereço essa mulher que eu tenho, essa mulher é maravilhosa. Não fala isso, claro que você merece, não, vocês são ótimos. Agora eu tô ganhando um dinheirinho com ela, porque ela tá cantando bem nas praças e ela tá sendo a atração principal, né? Mas é sério, você tem uma coisa que, né, você canta com alegria e passa pra gente, entendi, sabe? E é uma alegria que me emocionou. Olha, que legal. É um sim pra vida, sabe? Uhum. É bonito isso. Obrigado. Eu falo isso sempre pra ela, né? Que ela tem essa coisa maravilhosa. Ela fala, não, mas eu não sou assim, não. Eu falo, é assim, pô, é que você não percebe, mas você é assim. Ah, quando ela for se ver agora, ela vai perceber. No vídeo. Ela... Você vai se ver na sua televisão, lá na sua casa. Eu imaginei. Ela é bem dada, viu, Chico? Com as crianças, com as pessoas mais humildes, principalmente com as pessoas mais humildes. Sim, sim. Isso me encanta muito. Claro. Em ver ela conversando assim com uma pessoa lá, eu tô cantando, ela tá conversando com uma pessoa. Aí na hora me dá assim até um pouco nervoso, porque eu quero que ela venda. Mas aí eu vejo ela conversando. É verdade isso? Não, é verdade. Não, mas aí eu volto atrás e falo assim. Ele fala assim, eu percebo, eu volto atrás comigo mesmo e falo, não, pô, que coisa linda. Tá dando atenção pra uma pessoa que não tem nem condições de comprar um CD, nada, um pendrive, nada. Aquela pessoa ali não tem condições de nada. Mas olha o que ela tá fazendo, daqui a pouco eu vejo ela abraçar, sabe? É verdade. Falo, pô, legal. Mas na hora eu quero vender, pô. Mas eu. Não, é verdade. Na hora eu quero vender, mas depois eu olho que aquilo era mais especial então, ainda. Então, a pandemia mexeu muito comigo com isso. Mexeu. Porque eu tenho esse negócio do abraço, sabe? Pois é, mas vocês ficaram junto no meio da pandemia. Foi. Foi sorte que a gente não... Né?
Tava terminando. Tava, é. Terminando há 3 anos, gente? Não, dois anos. Tava no meio da pandemia. Vai fazer 2 anos agora em novembro, amor. Ah, vai fazer dois? 2 anos e meio que a gente... É. Três anos que a gente faz agora em novembro. Em novembro. Que a gente se conheceu em novembro. É. Legal. Gente, é o seguinte... É, aquela proposta de a gente ir lá para São Francisco, né? A gente, eu posso fazer uma comida rápida para nós aqui ou a gente come lá? Uhum. Vocês decidem o que, que vocês querem. Porque para mim está encerrado o vídeo. Eu queria conhecer o trailer da Dona Cida. Então vamos lá para a cidade e a gente come lá. Deixa eu cantar um trechinho de uma música. E claro. Alexandre, na Chico, a Alexandre na Chicoa? A mora, mas ela mora a uns 35 quilômetros. Ah, então. É, mas você teria que voltar para São José dos Campos. Essa música é do meu irmão, composição dele, mas eu acho que tem tudo a ver também com onde você mora aqui, Chico. Se eu pudesse acompanhar o som do vento, estaria em pouco tempo, bem lá no alto da serra, sentindo a paz da casinha pequenina, que ficou lá na colina, no interior da minha terra. Há muitos anos eu era ainda criança, mas não me sai da lembrança o lugar onde nasci. Lá é igual o azul do infinito, onde tudo é mais bonito, fica bem longe daqui. Lá é igual o azul do infinito, onde tudo é mais bonito, fica bem longe daqui. Eu não me esqueço daquelas tardes morenas, o cantar da siriema lá no alto do espigão. Até parece que a nossa mãe natureza vem mostrar toda a beleza que encanta o meu sertão. A todo instante, com saudades eu me lembro, quando é mês de setembro, a primavera florida. Este recanto já me deu felicidade, hoje só resta saudades da minha infância querida. Este recanto já me deu felicidade, hoje só resta saudades da minha infância querida. Escuta, o que você acha que tem a ver com aqui? Ah, por causa da natureza. Ah, da coisa, né? Rural, da natureza. Coisa rural, ah. Tem tudo a ver. Ah, o local, né? Lá é igual o azul do infinito, onde tudo é mais bonito. Aqui é tudo mais bonito, não é aqui, só aqui. Vários locais por aqui, sim, é tudo mais bonito. Você está no paraíso sem ter ido embora para o paraíso ainda, você já está morando nele. Parabéns. Sim, eu agradeço, Chico, todos os dias isso. Parabéns, viu, Chico, por ser essa pessoa. Você tem que agradecer mais do que eu ainda, Deus, viu? Tem, opa, você, eu sei. Você tem que, mais do que eu, você tem que agradecer. Eu a agradeço. Minha conta de agradecimento é grande. Porque, com certeza. Porque você tem uma vida maravilhosa. Primeiro, essas pessoas todas que se aproximam de você, né? É, essas pessoas simples, essas pessoas da roça que... Não tem muito, não tem nada para te oferecer, mas eles oferecem. Como eles oferecem. Não? Então. Tem a história delas. Então, né? Você, as pessoas muitas vezes falam, mas coitado do Chico, tá indo lá. Esse cara mora numa casa de barro, mas é ali que está a essência da coisa. É ali que te faz você se transportar para um outro lugar que será eterno. Você sabe o que, que eu percebo, né? Do pessoal mais simples da roça. É a generosidade que eles têm. Quanto mais simples, mais generosa a pessoa é. Isso aí parece que é uma regra. Não sei se você já não, percebeu, claro, isso, né? Claro, as pessoas mais humildes. Você deixa seu carro quebrar para você ver quem vai te ajudar. É. Quem não tem medo de te ajudar, né? Se o seu carro der um encalhar, já encalhou um carro no barro?
Não, porque eu ando sempre prevenido com corrente. É. Então, mas eu já caí assim. Não, eu sei como é. O carro, verdade, não vai nem para frente nem para trás. Uhum. Aí não adianta, não vai aparecer ninguém ali que financeiramente é bom. É o cara que é simples, que não vai tem medo de sujar roupa, que não tem medo de ser sequestrado. É esses que vão ajudar, gente. E eles fazem com o maior prazer. Claro, né? E se sente bem de poder fazer, né? É isso aí, gente. Chico Abelha. Nós acabamos essa parte, essa fase? Posso desligar a câmera? Tô com dó de desligar a câmera, mas eu vou desligar a câmera. Pode desligar, mas desliga com aquela missão. Sempre fazer o bem, que é o que você faz. Parabéns, Chico, mais uma vez. Parabéns. E obrigado, Deus, por estar aqui dentro da casa do Chico Abelha hoje. Tantos e tantos vídeos que eu assisti, eu falava com ela, falava, puxa vida. Queria gravar alguma coisinha com esse cara. Pô, esse cara é gente boa. Então hoje você mereceu. Obrigado. Obrigado. Gente, vou fazer o seguinte. Tira esse violão pra lá. Vou ficar no meio de vocês. Quero dar um abraço. Nós. Aqui. Nós aqui, ó. Obrigado, aê, Chico, gente. É nóis. Muito obrigado mais uma vez. Aí, Chico. Tamo junto. Valeu, mundo. Legal, gente. Legal. Thank you.